aqui é o novo Toyota Etios 2018 na versão XS com motor 1.5 e transmissão automática. E eu vou contar para vocês agora como que se comporta esse modelo. O Etios na linha 2018, ele usa um motor 1.5 flex que passou por uma reformulação em termos de atualização em 2017. Agora são até 107 cavalos de potência, 14.7 kg de torque máximo, com 0 a 100 em quase 12 segundos. Essa versão aqui que vocês estão vendo, ela está equipada com transmissão automática de 4 velocidades, que por um acaso é a mesma que a Toyota usava nos antigos Corolla. Então a receita é simples, né? É um câmbio bastante eficiente, já que se trata de um carro de baixo custo, a Toyota aliou essa transmissão a essa motorização aqui 1.5 no Etios, então tornou o conjunto mecânico bastante agradável. Essa transmissão agrada bastante para quem busca um carro para o dia a dia, com um certo conforto, né? A transmissão automática não deixou o carro beberrão, que é um mérito para a Toyota também. Ciclo urbano, com etanol, o carro chega a fazer 9 km por litro, e na estrada ele pode chegar a mais ou menos 14, 15 km por litro com o mesmo combustível, o que é de se elogiar bastante, né? Já que a gente está falando de um carro com uma transmissão bastante antiga já, né? A gente sabe que a Toyota usa a transmissão aí há pelo menos 6 anos, né? Então já está bem manjado para a Toyota, né? Todos os erros que essa transmissão aqui tinha, atualizações que poderiam ser feitas, e a transmissão ajudou bastante aqui no Etios para você ter um carro para o dia a dia muito interessante. A não ser pelo fato que a transmissão automática deixou o carro levemente amarrado. A transmissão de 6 velocidades faz o carro rolar muito mais. Essa daqui, obviamente, o cara preza, né, pelo conforto na cidade, por não precisar ficar trocando de marcha para quem pega muito trânsito. O único pecado aí na linha 2017 e 2018 do Etios foi a que a suspensão foi reajustada. Isso por conta da potência. Antigamente eram 96 cavalos e meio, agora passou para 107. A gente está falando aí de um ganho de 10 cavalos num hatch compacto, com um peso bastante leve também. Faz diferença, então o acerto da suspensão veio por conta disso. Você nota que o carro é levemente mais firme, o que quem tinha o Etios antigo sente as mudanças, né, comparado à linha 2017 e 2018. O interessante dessa transmissão automática é que, apesar dela ser de 4 marchas, não ser uma transmissão de 5 ou 6 marchas como é mais comum, né, no mercado hoje, ela é bastante inteligente, ela é esperta. Então qualquer pisada um pouco mais forte no acelerador você percebe reduções, e ela tende a jogar bastante se você trabalhar num regime mais econômico com o carro, sempre com o eco aceso ali no painel de instrumentos. Você tem trocas perto de 2.000 giros. A quarta marcha aparece acima de 70 km por hora, já quando você está numa marginal, por exemplo, ou na estrada. E até 100 km por hora ela está a 2.000 giros, o que ajuda muito no consumo. Levamos em consideração que muitas estradas são no máximo a 120 km por hora, você tem aí um consumo muito interessante, né, no trecho rodoviário. O que ajuda no consumo também é o fato dele ser equipado com direção elétrica, então a direção elétrica progressiva auxilia bastante na economia de combustível e um pouco na relação esportividade. Você nota realmente em altas velocidades que se trata de uma direção elétrica, ela fica um pouco virtual, acima aí de 110 km por hora mais ou menos. Mais uma vez, a proposta do carro é ser um carro de uso diário, sem pretensões esportivas. Dinamicamente o carro é muito interessante, ele é bem agarradinho no chão, ele não faz muito barulho também, ele te inspira confiança. Obviamente ele sai um pouco de frente, é natural desse carro aqui, já que o motor está à frente da suspensão do carro. Mas mesmo assim, é um modelo que você tem que abusar muito para sentir realmente que ele vai sair de frente, né? Mas ao mesmo tempo é bom tomar cuidado, que ele não tem controle de tração, nem estabilidade, né? Essas coisas do gênero. Ele é equipado aí apenas com ABS e o airbag frontal, né, que é obrigatório desde uns 2 anos atrás, aí, mais ou menos. Contando um pouco sobre a performance do câmbio em relação à esportividade, obviamente você não pode exigir muito, são 4 marchas. Então ele prioriza aí a quarta marcha como um overdrive, ela é bem alongada, que é para dar consumo mesmo, né? Sendo a primeira e a segunda e a terceira um pouco mais curtas, principalmente a primeira, que é para você ter uma saída um pouco mais arisca com o carro. Você tem aí os modos low, segunda e a terceira marcha também, para auxiliar, né, nas reduções, por exemplo. Quando você está na estrada, você pode pôr aí a terceira marcha ou pisar um pouco mais fundo no acelerador também. Mas obviamente você sente um pouco em ultrapassagem que ele fica devendo, você tem que fazer o carro embalar bastante. Com relação à parte estética, o Etios na linha 2018 ganhou aquela frente do Etios Platinum, né, com para-choque frontal e o traseiro diferenciado, o
que ajudou bastante, né? Já que muitas pessoas gostaram desse facelift para as versões mais caras. Então a Toyota aplicou aí em toda a gama do modelo também, o que auxilia bastante, dá um facelift de meia-vida aí um pouco mais longo para o carro também, já que a nova geração deve vir por meados de 2020. Então você tem um para-choque frontal um pouco mais esportivo, mais agressivo, com um detalhe levemente, parece ter fibra de carbono na região ali dos faróis de neblina, o que não é disponível na versão XS, só a partir da versão XLS para cima, com uma Platinum também. O para-choque traseiro também foi alterado, é uma mudança bem simples, assim, você não nota tantas mudanças como acontece na parte dianteira. As lanternas e faróis não foram alterados, assim como o capô, toda a parte lateral também não foi alterada. Ele usa novas calotas aí de 14 polegadas, no caso da versão XS 1.5. A parte interna também não conta com mudança. Já acompanhava na linha 2017 o novo painel de instrumentos em TFT, tanto na região do velocímetro quanto no conta-giros, computador de bordo, enfim, tudo isso em LCD, o que ajudou muito o Etios a tirar uma cara tão de simples, mas mesmo assim as pessoas não gostam tanto do painel de instrumentos na parte central do carro, preferiam mais acima do volante, como acontece aí em 99% dos carros. O volante é o mesmo do Corolla, né, com comandos aí do computador de bordo e também de mídia. Você tem piloto automático disponível nessa versão também. O rádio é simples, com entrada USB, conexão Bluetooth, para atendimento de chamadas também, além de entrada auxiliar. O ar-condicionado é o mesmo, né, das versões anteriores, isso não tem nenhuma mudança. A transmissão automática aí é a grande novidade para a linha do Etios, em todas as versões é disponível, até na versão 1.3. Os bancos perderam aquele conjunto misto com couro e tecido, na versão XS 2018 é totalmente em tecido. As travas não funcionam automaticamente, você sempre tem que trancar o carro. Né? A maioria dos modelos, a partir de 20 km por hora, já tranca automaticamente. O Etios não tem essa função ainda, mas há retrovisor com ajuste elétrico também e vidro elétrico nas quatro portas, sendo que o motorista é o único com função automática apenas para descida. Essa versão ainda conta com apoio de braço e aí a chave conta aí com comandos de abertura e trancamento das portas também à distância. O Etios tem uma boa posição para dirigir e acaba sendo um carro confortável, tem uma área envidraçada interessante também para você ter um campo de visão bom. O banco tem ajuste de altura, o volante apenas de altura, não há de profundidade também, mas tem um acerto interessante, você consegue se encontrar bem no carro também para ter uma condução diária bem tranquila, né? A proposta do carro é exatamente essa. O Etios nessa versão XS 1.5 custa R$56.000 com transmissão automática. As versões manuais, obviamente, são mais baratas, chegando aí a mais ou menos R$65.000 na versão topo de linha, né? A Platinum Sedan, por exemplo. Se você está buscando alguma peça ou acessório para o seu veículo, não deixe de consultar o nosso parceiro, a Arsenal Car. Eles contam com mais de 10 mil itens entre peças e acessórios e com certeza você vai encontrar o que você busca para o seu veículo lá. Então acesse www.arsenalcar.com.br e também se inscreva no canal da Arsenal Car com dica de peças e acessórios que realmente vale muito a pena. Aproveite também e confira o vídeo de detalhes do Etios XS 1.5 2018. Deixe o seu like, é muito importante para o crescimento do canal também.